Mas eles têm lugar? Ah, pronto, claro. Não, julguei que eu estava a perguntar alguma coisa. Queres também cumprimentar? Bom, vamos então começar. Estão-me ali a fazer sinal que podemos começar. Não sei se me ouvem bem, ouve-se bem. Muito boa tarde a todos. Vou tirar. Posso tirar isto para falar, a máscara? Boa tarde a todos. Obrigada por estarem aqui. Vamos então começar uma conversa. Eu acho que isto vai ser mais uma conversa do que um debate sobre colecionismo. O tema é o que move um colecionador e é uma conversa que surge no âmbito da exposição que penso que alguns tiveram agora a oportunidade de ver ou já viram, e também no âmbito desta reflexão que esta exposição veio disputar sobre as coleções e sobre a arte contemporânea em Portugal. Eu depois deixo para o curador da exposição falar um pouco sobre a exposição. Eu vou começar por vos apresentar o painel de convidados que me rodeia, e que é um painel que eu acho que é mesmo um privilégio de poder estar aqui a falar com todos. Vou começar pela Rita Fadden, que é a presidente da Fundação. Não vou lançar nenhuma pergunta por enquanto, vou só mesmo fazer aqui uma brevíssima apresentação, que vem de uma área diferente e que se confronta com uma coleção que estava, de certo modo, parada, ou pelo menos em pausa, e que recebe, assim, uma vaga, um fôlego, que está aqui bem patente agora na exposição e também nesta conversa que vamos ter. Será, aliás, uma das questões, Rita, depois que eu lhe vou colocar, é como é que isto surge. Depois vou agora para a outra ponta, para o painel de colecionadores. Temos aqui três colecionadores importantíssimos no âmbito da arte contemporânea, das coleções de arte contemporânea. Um elo comum, todos colecionam arte do século XX e do século XXI, mas temos aqui colecionadores que se abriram mais à coleção pública e outros que se mantêm mais na esfera do colecionismo privado. Vamos ver também, nas perguntas que eu lhes irei fazer, que tudo isto levanta valores muitíssimo diferentes. Aliás, das várias conversas que tivemos, eu tirei um mote para cada um destes colecionadores. Começo por apresentar o António Cachola, que todos conhecem pela interessantíssima coleção que está no Museu de Elvas. É uma coleção exclusivamente de artistas portugueses e muito rapidamente surge essa consciência de que se tem de apresentar as obras ao público. De seguida, José Carlos Santana Pinto, um conceito um pouco diferente, mais uma vez um elo comum, mas um conceito diferente. É uma coleção muitíssimo internacional, mas é uma coleção que se mantém uma coleção particular, está praticamente no espaço privado do colecionador. Há aqui várias coisas interessantes para cada um destes colecionadores que eu depois quero lançar. Eu lembro-me numa das conversas, José Carlos, que viajou no mundo inteiro e que tem, portanto, teve uma ligação muito forte logo com galerias lá fora, que tem coisas engraçadas para contar, os encontros com a Paula Rega em Londres, etc. Mas talvez das coisas que eu achei mais curioso na relação que depois estabeleci com a sua coleção e que depois também falaremos, é ter-me explicado quando era miúdo e há uma tasca na Praça do Chile para ver as coleções de caricas que o fascinavam. E eu achei interessante essa ligação a das caricas. José Lima, que vem também de uma área diferente, todos com formações profissionais que à partida não os ligam à arte e que tem uma coleção muitíssimo internacional, com coisas que vêm de praticamente todos os países, muito vocacionada para um lado mesmo muitíssimo contemporâneo. Há aqui um elo comum a todos estes colecionadores, que está muito ligado com a conjuntura em Portugal, de que irão também falar, que é que a abertura a partir dos anos 80 a um contexto completamente diferente,
e, portanto, todos eles começaram a colecionar há cerca de 30 a 40 anos. E, por fim, temos também aqui neste painel, e vir-me para o outro lado, o António Pinto Ribeiro, que dispensa apresentações, como praticamente todos os participantes neste painel, e que tem um percurso vastíssimo, não só ligado a coleções, como curador, como programador cultural, em áreas que extrapolam muitíssimo a das artes visuais, mas agora vamos nos centrar apenas nas artes visuais, e que foi o curador da exposição Festa, Fúria, Fémina, que estiveram, não sei se disse o nome pela ordem exata, mas que se ocupou também de três coleções, a coleção da Culturgest, a partir do ano 2000, à qual trouxe um fôlego novo e pioneiro na altura, introduzindo artistas africanos, artistas brasileiros, ocupou-se também da coleção do Arquipélago, e agora penso que estará também implicado neste fôlego que a Rita incutiu aqui à coleção. Por isso penso que para uma hora e meia temos aqui tema para uma conversa muitíssimo vasta. Eu vou começar por dar a palavra à Rita e perguntar-lhe, vindo de uma área tão diferente do, digamos, da área ligada à partida às artes, muito mais, a Rita, mais ligada a assuntos europeus e internacionais, pega numa casa como esta, confronta-se com uma coleção contemporânea de desenho que está um pouco em pausa. E o que é que pensou nessa altura? O que é que lhe passou pela cabeça? Muito obrigada. Olá a todos, boa tarde. Ouvem-me bem com a máscara? Então eu vou tentar falar assim, vou projetar a voz e ver se assim conseguimos falar. O que é que eu pensei? Bem, pensei que era uma oportunidade extraordinária. Eu acho que, como grande parte das pessoas que se interessa por arte e que, de um ponto de vista pessoal, gosta, eu tinha uma ideia, conhecia muito mal a coleção da FLAD, tinha ouvido falar, e, portanto, uma das primeiras coisas que... Mas tinha um grande interesse, isso. Confesso que, aliás, foi um fator importante para mim para aceitar o convite para ser presidente da FLAD, porque achei que era muito entusiasmante e entusiasmava muito a ideia de poder pegar na coleção e transformá-la e dar-lhe vida novamente. É verdade que a coleção estava um pouco parada, não só em termos das aquisições, mas também em termos... havia questões a tratar em termos de uma base de dados, da catalogação, do restauro, do armazenamento, e esse foi um trabalho inicial que nós procurámos fazer, digamos, cuidar da coleção, tomar conta dela. Mas desde o princípio, para mim também foi muito evidente que era fundamental, por um lado, procurar retomar o processo de aquisições e tornar a coleção viva, mas também mostrá-la, dá-la a conhecer, porque há toda uma geração, uma nova geração de pessoas que não conhecia a coleção, que não tinha tido essa oportunidade, e há também, nós enquanto fundação, é uma situação um bocadinho diferente dos colecionadores particulares, nós temos uma responsabilidade social para em relação à sociedade quanto à coleção que detemos, e portanto isso para mim era muito evidente que esse era o primeiro passo. E obviamente, como diz, não sendo da área, tenho experiência profissional em áreas muito diferentes, obviamente que percebi que precisava da colaboração de alguém com bastante experiência e conhecimento, e daí o António Pinto Ribeiro, convite ao António para colaborar connosco, para colaborar com a FLAD nesse processo. E pronto, tem sido, ao longo de já um ano e meio, tem sido um processo muito interessante. Eu acho que conseguimos, neste relativo curto espaço de tempo, atingir os objetivos que nos propunhamos. Primeiro, cuidar da coleção, com novas condições de armazenamento, uma nova base de dados que permite dar a conhecer e catalogar todos os seus elementos, uma aposta no restauro, porque também havia muitas peças que estavam a precisar de cuidado e de restauro, e também um processo de retomar as aquisições. Não tendo, obviamente, a preocupação, porque isso nunca quisemos, de preencher todas as lacunas, todos os anos, toda a lacuna que existia desde o momento, em que tinha parado o processo de aquisições da FLAD. Não foi essa a nossa lógica, foi retomar com uma lógica um bocadinho diferente, mas procurando manter fiéis, ao espírito da coleção, na aposta do desenho,
fazendo um esforço também agora de internacionalização, enfim, é um caminho a percorrer para o futuro, mas que eu acho que é muito interessante. E obviamente estamos aqui, temos já, conseguimos com a colaboração da Fundação EDP e do MATE, temos já aqui mostrar a coleção, temos aqui os dois curadores, o António Pinto Ribeiro e a Sandra Vieira Jürgens, que, enfim, obviamente eu sou suspeita, mas acho que eles fizeram um trabalho extraordinário e conseguiram dar uma visão extraordinária da coleção da FLAD na exposição que temos aqui. O futuro, vamos para o arquipélago, para os Açores, levar uma exposição, enfim, semelhante e continuar a trabalhar. Eu vou passar desta apresentação da questão da exposição e da coleção da FLAD para a coleção da FLAD é uma coleção institucional, mas todas as coleções começam com uma escolha que é uma escolha individual. Aqui levantar-se-ia a questão da relação entre o colecionador particular e o curador. O curador vem muitas vezes substituir o lado individual, mas com valores muitíssimo diferentes. Antes de chegarmos aí, isso será mais da área ali para o António Pinto Ribeiro, eu vou pedir ao José Carlos Santana Pinto que me explique, que nos apresente um pouco aquilo no âmbito da sua coleção. Eu pedi a todos os colecionadores, aos três colecionadores que aqui estão, cada um que escolhesse três ou quatro obras daquelas que mais se identificariam com este mote do que move um colecionador e que são, na realidade, o traço da personalidade, da característica da sua coleção. E cada colecionador, ao falar comigo, me foi explicando pequeninas coisas. O José Lima, por exemplo, diz-me que é um colecionador improvável. O José Carlos Santana Pinto, que aquilo que o fascinou na juventude, se calhar aquele pequenino mote, antes depois de atingir um percurso de maturidade, foi a tal coleção de caricas. E eu queria que explicasse um bocadinho a gênese da sua coleção, que é uma coleção privada, mas que abre a algum público. Queria que nos explicasse um pouco. Eu escolhi como obra aquela que me apresentou como sendo uma das obras que mais gosta e que eu acho que vai aparecer, que se vai projetar aqui, mas se pudesse um pouco explicar, porque é verdade que aquilo que é interessante é percebermos o que é que move o colecionador, porque aquilo que nos move a todos, muitas vezes, é muito mais semelhante e muito mais compreensível do que aquilo que, à partida, se possa pensar. Por isso, queria um pouco que explicasse, que falasse da sua coleção. Ok, antes que seja... Obrigado por este convite que me fizeram, estou agradecido com isso e tenho muito prazer em colaborar. Antes que haja mais suspense acerca da história das caricas, da Paula Rego, enfim, dessas coisas, eu gostei, vou rapidamente fazer, porque não é nada misterioso, era eu muito jovem, andava na escola primária no Largo do Leão e no percurso, isto nos anos bastante... nos anos 50 e poucos, ou muitos, eu ia com o meu avô ou a empregada lá de casa que me levava à escola. Eu tinha sempre uma escapadela que queria, porque no percurso da escola para o Largo do Leão, íamos a pé, evidentemente, e havia uma série de tascas, daquelas tascas que vendiam só vinho e coisas no género, e que tinham no chão a serradura que era tirada, se calhar, todas as semanas. Eu fugia da mão deles, ou da empregada que levava, ou do meu avô, os meus pais trabalhavam e, portanto, eu fugia, e ia apanhar as caricas. Eu tinha um fascínio enorme, e nessa altura havia imensas marcas, hoje há só duas ou três, penso eu, não sou muito... Nessa altura havia imensas marcas de coisas, e eu tive, com 7 anos, 8, para aí, apanhei uma infecção muito grande nas mãos, exatamente porque catava na serradura das tascas esta história para apanhar caricas. Essa é uma, não é? A outra não tem mistério nenhum, com a Paula Rego, foi nos anos 80. Eu tenho várias histórias dessas coisas, mas realmente marcou-me por uma coisa. Eu, nessa altura, foi mesmo no princípio dos anos 80, se é 79, 80, eu estive em Londres durante 2 ou 3 dias e tive a grande oportunidade. A Paula Rego, nessa altura, não era o que é hoje, enfim, já é... Tudo isto era muito romântico e, portanto, as coisas modificaram-se muito.
e de outra maneira, e menos agressivas e tudo isso. E eu menti de uma maneira incrível à Paula Rego, não por lhe ter comprado uma ou duas coisas, que no fundo acabou por ter, mas porque lhe disse, a minha mentira, disse-lhe que eu preferia cortar um dedo que vender alguma coisa. E foi uma grande mentira que eu disse, porque nessa altura, no princípio dos anos 70, 72, 73, eu optei por ter, a minha coleção era muito nacional, e optei por ter uma obra ou duas de cada artista que eu considerasse com valor para a minha coleção. E pronto, e foi um começo, etc. Só que com a evolução das coisas, o gosto vai mudando, e uma altura que eu efetivamente vendi algumas coisas, e portanto eu tinha dito à Paula Rego: Paula, corte-me um dedo que eu prefiro do que coisa. E foi uma mentira. Essa é a história da Paula Rego, e portanto também não é nada de extraordinário, embora fosse uma conversa durante... Eu era mais no sentido das histórias que enquadram a constituição de uma coleção, porque é verdade que a sua coleção, eu acho que é uma coleção que não deixa ninguém insensível, que impressiona pelo rigor com que está feita. Percebe-se perfeitamente que é uma coleção que está feita com muito rigor e com um grande interesse pelo percurso dos artistas. Sim. Mas na nossa conversa o José Carlos disse-me: eu acho que a arte é inútil. E eu achei que isto era uma... Não sei o que acho. Há pessoas que dizem que a arte é inútil, porque enquanto uma cadeira serve para sentar, isto é uma provocação, evidentemente. Quer dizer, se a gente quiser acreditar que a arte é útil, podemos acreditar. Se a gente quiser acreditar que a arte é inútil, é uma provocação que eu fiz à Ana Paula, exatamente, dizendo que a arte é inútil. Uma pessoa muito pragmática, sobretudo, e até em relação à vida, ao dinheiro, tudo isso, o Andy Warhol dizia: o artista é alguém que faz coisas que as pessoas não precisam. Isso é também Aliás, na nossa prévia conversa também me disse: adoro os artistas que não sabem fazer mais nada. É. E... são opções, enfim, são, eu digo opções porque eu acho que os artistas, tenho muita dificuldade em ver artistas que não deixam pegada, quer dizer, isto é um bocado bota de elástico da minha parte, é um bocado maçador até. Isto não quer dizer que os artistas não mudem, não é? Eu dou exemplos: Daniel Buren, francês, Neil Torone, todos estes artistas realmente ainda por cima não são novos. O Nkawara já morreu há 2014, mas não são jovens e portanto, mas fazem sempre a mesma coisa, quer dizer, ou por outra, têm sempre o utensílio de trabalho é idêntico e o resultado é sempre diferente. Isto é muito interessante e isso para mim é muito, gosto imenso desse género de situação, não é? E orientou-se muito mais para uma coleção. Eu penso que a sua coleção terá o quê? 60% de obras, 60% internacional, 40% sim, de artistas. Sim, é muito, é um rácio muito. Sim, não, mas quero dizer, tem mais obras internacionais do que obras nacionais. A coleção do António Cachola, que está exposta ao público, portanto, a partir de uma dada altura surge essa ideia de eu tenho de mostrar, e fez uma opção que era ter essencialmente artistas portugueses. Eu passo agora a palavra ao António Cachola, porque a coleção do José Carlos, apesar de ser privada, cruza-se com outras coleções. Eu sei que teve obras expostas, nomeadamente no Museu de Elvas. E queria perceber um bocadinho o que move um colecionador que mantém a sua coleção na sua esfera mais de individual, e depois queria-lhe também perceber se aquilo que o move é mesmo mais o individual ou também o diálogo que a sua coleção possa ter com quem a vê. Mas no caso do António Cachola, eu penso que isso é muito claro. Quis verdadeiramente que a sua coleção se abrisse a um público. Pode-nos um pouco... É verdade, é precisamente isso. Desde o princípio que eu tinha a noção clara que gostaria muito de transformar a minha coleção num museu.
E, portanto, este foi o ponto de partida, depois da coleção ter alguma escala, ter, portanto, substância que permitisse, efetivamente, que isso acontecesse. Pensei assim, mas poderia não ter pensado, tudo é legítimo inclusivamente um colecionador colecionar, esconder, digo desta maneira, as suas obras, fazer com que elas estejam longe de tudo e de todos e só ficar satisfeito de as mostrar quando já estiver com uma idade muito avançada ou inclusivamente depois de morrer. Não foi o meu caso, porque desde o princípio eu pensei que deveria ter a coleção exposta ao público. E talvez isto tenha que ver, possivelmente, com o contexto onde eu nasci e onde eu cresci. Eu nasci e cresci num contexto transfronteiriço e apercebi-me pelas minhas ligações que Espanha andava muito mais depressa do que Portugal relativamente a este aspecto da oferta cultural e oferta de artes visuais. E, portanto, eu senti que, mas desde muito cedo, mesmo antes de ter a coleção em condições de ser exposta, que se viesse a ter uma coleção com características e com um perfil que pudesse ser exposta, então necessariamente eu ia lutar por isso, nomeadamente pelo facto de, na cidade onde eu nasci, onde eu vivi durante uns anos, até vir estudar para Lisboa, senti que havia de haver qualquer coisa que de alguma maneira equilibrasse em termos transfronteiriços aquilo que havia em termos culturais naquela região. E eu sempre também acreditei que a cidade de Elvas era uma cidade muito bonita, com um património histórico, religioso, militar, fantástico, e que mais dia menos dia iria ser reconhecido internacionalmente. E aí um Museu de Arte Contemporânea faria todo o sentido. E, portanto, foi este o ponto de partida. Mas para eu chegar aqui, para mim foi fundamental os encontros ibéricos de arte moderna que aconteceram em Campo Maior, terra para onde eu fui trabalhar no início da minha carreira profissional. Ou seja, naquela década de 1980, década em que eu comecei a formar-me culturalmente e a formar-me a minha personalidade também profissional, eu tive a sorte de poder estar no sítio certo onde decorreram esses encontros ibéricos de arte moderna, que decorreram durante 3 vezes durante essa década e onde todos os artistas aqui de Portugal, portanto, artistas reconhecidos da arte contemporânea portuguesa, estiveram presentes. E essa experiência, ou melhor dizendo, essa vivência que eu pude protagonizar, foi uma coisa fantástica para que eu pudesse avançar no sentido de fazer a coleção. Ou seja, há esses encontros, vejo aquelas mostras, mas depois também sou muito influenciado por aquilo que se estava a passar no país, longe de Campo Maior, mas também começou a ser fundamental para mim, nomeadamente... E as galerias todas também que abrem a partir exatamente, dos anos 80, eu ia dizer que são isso, muitíssimo importantes, a década claro. De 1980, efetivamente, é muito interessante, porque tem um valor muito significativo pelo facto de a desertificação museológica que existia no país sofre nessa década uma transformação. E é aí que começam a aparecer coisas. E, portanto, em 1983 aparece o CAM, certo? Depois aparece, em 1989, a Casa de Serralves. Claro. Aparece... Há exposições fantásticas. O CCB, a coleção o mais CCB, tarde, que aparece depois em 1993, claro, com a Cultura Gesta. Portanto, tudo isso foi muito importante para depois me ajudar, me estimular e me dar coragem para avançar para um projeto de uma coleção que, no meu íntimo, era logo um projeto de museu. Aliás, eu costumo dizer que, para mim, uma aquisição de uma peça só está concluída quando ela é mostrada ao público. É só nessa altura que eu considero quase concluída essa aquisição. Mas estava a dizer que, inclusivamente, estamos hoje aqui num evento organizado pela FLAD, lembro-me que também foi nessa década que, aliás, a FLAD começa a colecionar em 1986, e, portanto, isso também é importante, porque isso é conhecido,
E em 1989, penso que há uma grande exposição em Lisboa, com o apoio da FLAD, não sei se chama Transformações Luso-Americanas ou qualquer coisa como isto, e que é a exposição seguinte à exposição de 1985, que é Diálogo, que também foi muito importante, que vieram peças de todos os museus da Europa e que a Gulbenkian ficou completamente cheia dessas peças. Portanto, eu, de alguma maneira, nuns casos com maior proximidade, noutros com menos proximidade, mas isso foi-me influenciando. E depois, finalmente, o que foi muito importante para mim foi, do outro lado da fronteira, surgir o MAIAC em 1995. E, portanto, eu já não resisti a andar depressa e mais depressa para que em 1999 fizesse a primeira exposição pública da coleção. Portanto, ainda sem existir o Museu de Elvas, mas, portanto, a fazer essa exposição pública. Essa exposição pública acontece em 1999, que foi o ano da abertura do Museu de Serralves, 99, e foi nesse ano, e aí para mim foi a validação do meu projeto, essa exposição, e eu senti que efetivamente o projeto tinha pernas para andar. Aliás, eu aqui dentro do saco que o Zé Lima me ofereceu, do projeto dele, já pus aqui um livrinho que trouxe comigo, que gostava só de mostrar. Este foi o catálogo da exposição de 1999. Uma exposição que tem aqui na capa uma peça do João Onofre, mas que tem aqui na página 96, a ver se eu encontro, que eu estive a ver aqui, quando via, temos aqui uma artista dentro da sala, que tem aqui uma peça dela que esteve nessa exposição, é a Ângela Ferreira, que está ali, e está aqui a peça da Ângela Ferreira nesta exposição de 96. É um catálogo que eu considero muito, muito bonito, que tem um desenho gráfico também, pronto, muito interessante. E pronto, fiquei muito contente porque não foi um projeto só expositivo, tivemos a preocupação de fazer um catálogo para ficar para a memória. Mas, portanto, foi assim que começou todo o meu projeto, e depois de ter sido validado esta situação pontual da exposição de 1999, então eu não tive dúvidas e disse: Elvas pode ter um Museu de Arte Contemporânea, eu estou disposto a disponibilizar a minha coleção. E então, passado 2 anos, estavam os representantes do governo em Elvas a assinar o protocolo para a constituição do museu, e em 2007 o museu abre. Pronto, foi e assim. Sente, que... quando compra uma peça, sim, isso era uma coisa que eu gostava de perceber nos 3 colecionadores. Pensa numa óptica mais individual, ou, no seu caso, pensa numa óptica quase de curadoria, de narrativa, que tem de completar no seu museu, porque é evidente que um colecionador, seja ele um colecionador privado ou com uma coleção pública, é tem uma presença muito forte no mercado da arte e nas dinâmicas da arte. Eu penso... Os artistas hoje em dia precisam dos colecionadores. Certo. E, portanto, é uma peça-chave nesta dinamização cultural que se faz. E eu queria perceber, a sua coleção é uma coleção aberta, continua sempre a comprar, e disse-me, aliás, que ainda não estava contente com o que tinha feito até agora, que gostava de desenvolver. E isso vai um bocadinho ao encontro também da questão da coleção do José Lima. Mas quando compra, o que é que o move? Eu queria mostrar algumas das peças que escolheu. Certo, certo. Por exemplo, eu sei que nos anos 90 começou a visitar os ateliês dos artistas, certo, e foi dos primeiros a comprar peças, certo, à Joana Vasconcelos. Sim, eu... E este percurso é interessante explicar para as pessoas perceberem. Aliás, está neste catálogo a Cama Valium da Joana Vasconcelos e o Wash and Go, também fez parte dessa exposição. Esta peça vem mais tarde, vem em 2001, e que depois ela é preparada para ir à Bienal de Veneza em 2005, e portanto há uma outra imagem desta peça com pessoas, que é precisamente... Esta é no Museu de Elvas, isto é no Museu de Arte Contemporânea de Elvas, e portanto, não, esta não é esta, se forem mais para a frente, já agora, se faz favor... Não sei. Mas se... aqui esta peça é a própria noiva na Bienal de Veneza, no Arsenal. E já agora dizer uma coisa muito interessante. Neste ano, 2005, a Joana Vasconcelos vai à Bienal de Veneza e ela é convidada não por um curador, porque até essa data, na Bienal de Veneza, só existiam curadores, mas por uma curadora. Pela primeira vez na história da Bienal de Veneza, a Rosa Martínez vai como curador e convida a Joana Vasconcelos. E esta é a noiva aí no...
portanto, no arsenal. Mas estava-me a dizer o que é que move um colecionador relativamente às coisas. Como é que se passa da relação individual que se tem numa coleção privada para a esfera da coleção pública? Aquilo que o move quando se relaciona com os artistas e que compra algo? Em que perspectiva? Fundamentalmente, e numa palavra, o que me move, no meu caso concreto, são as preocupações dos artistas e as preocupações do sistema, dos agentes do sistema de arte, as galerias, os diretores de museu, os curadores, também o público e, portanto, também aquilo que o colecionador, o que o preocupa ao próprio colecionador. E, portanto, é fazendo a síntese das preocupações de todas estas variáveis, não é? Artistas, galerias, diretores de museus, curadores, colecionador, público, que depois a decisão será, é tomada. Isto quando estamos em presença de uma coleção que, sendo privada, ela deve ser preparada para estar a ser mostrada ao público, porque as exigências do público são exigências muito diversificadas e, nesse sentido, o gosto do colecionador está lá, de alguma maneira, mas não é exclusivamente o gosto do colecionador. Portanto, há toda uma série de variáveis que determina depois a escolha dessas peças. E isso vai muito ao encontro do que me explicava José Lima, vou agora falar consigo, que tem uma coleção de cerca de 1.400 obras e que me diz que é um colecionador improvável, mas que tem um objetivo, que é que a coleção seja mostrada, seja mostrada, seja mostrado. Como é que começou a sua coleção e o que é que o levou a uma coleção tão internacional, tão consistente e tão improvável, nas suas palavras, não nas minhas? Quando me diz que é consistente, estou contente. microfone. Não, eu quando falo. Está ligado. Está ligado, está. Eu quando falo na arte, primeiro. Senhoras e meus senhores, meus agradecimentos e agradeço à diretora o facto de me ter chamado cá e a Ana também o facto de ter perguntado e agradecer a todos quantos cá estão. Acho que não estão a ouvir. Está bem, agora sim. É só procurar a próxima. A falar sem gestos é muito complicado, mas está bem. Eu queria dizer, Ana Rebelo, é que, ao contrário daquilo que eu ouvi, a minha coleção, eu considero e disse-lhe sim que é o colecionador improvável. É verdade. E digo que é improvável porque eu não tive preparação nenhuma para ser colecionador de arte. Nenhuma. Nem porque, nem a minha vida inicial, nem os meus pais tinham nada a ver com isso. A minha educação escolar é muito pobre. É mais, na minha juventude, li bastante e li tudo. Eu digo que li tudo. Desde filosofia, boa literatura e por aí fora. Talvez a formação venha daí, quando tinha meus 17, entre os meus 16, 17, até ir para a tropa. Li muito e li bastante. E depois comecei a viajar também. Eu ouvi o meu amigo António Cachola. O António Cachola, de facto, foi com cabeça, tronco e membros. E o meu foi precisamente ao contrário, estava com as mãos no chão, com os pés no ar. Comecei quase a comprar, por isso é que eu digo que sou um improvável. Eu vi ali a minha cara amiga que chegou há bocadinho, é a pessoa que conhece melhor a minha coleção e que me conhece melhor a mim. Eu disse-lhe a ela que foi ela que conseguiu chegar até à alma do colecionador. Se eu me chamo colecionador, tenho aqui duas pessoas que respeito muito, uma porque chegou à alma do colecionador e outra que me acompanhou desde a primeira hora com uma amizade daquelas que não se perdem nunca mais. É aqui a Ana Cristina, que faz favor de ser minha amiga há 40 anos. Mas também não foi ela que me influenciou a comprar isto ou aquilo ou aquilo outro. Nunca o fez. O Zé Lima comprou sempre aquilo que quis e lhe apeteceu, até há bem pouco tempo. Não teve curadoria, não teve ajudas, não teve nada. Quando comprei a primeira peça, por exemplo, da Ângela, que está ali, eu nem sabia lá quem era a Ângela, não conhecia nada, coisíssima nenhuma. Eu olhei por aquilo que nas vi. Nas suas viagens isso provocou sim. Completamente a vontade de colecionar. Não, posteriormente, arte contemporânea. Posteriormente, quando vim da tropa. Bem, mas isso então tenho que contar um bocado da minha vida desde o princípio. Eu acho que isso é muito maçador. Não. Mas é assim, eu fiz uma quarta classe à pressa e fui trabalhar logo aos 12 anos. Para ser muito rápido.
E depois fui trabalhar, não gostei do trabalho que fiz, dei uma volta, vim para Águeda, que era a minha terra natal, e depois a partir dali li muito. Desde Sartre ou Nietzsche, passando pelos os indivíduos todos que ganharam os Nobel da literatura toda, porque aí os livros dos meus colegas da primária que tinham ido para Coimbra e para Aveiro para estudar, como eu não podia ir, porque o meu pai não tinha dinheiro para isso, eu fiquei lá. E como fiquei lá, eles vinham e traziam livros e punham-me livros em cima da mesa. Eu lia tudo. O Sartre, por exemplo, tinha de puxar de vez em quando as páginas atrás, porque não conseguia ler aquilo. Pá, ia atrás, puxava para a frente e tal. E isto foi-se formando. Quando fui para a tropa, estive na tropa 4 anos, o que foi uma imensidão, porque Salazar assim queria, e o Caetano. E eu fui, quando vim da tropa, quando cheguei a casa, a empresa do meu pai era uma coisa pequeníssima, e eu disse, isto não dá para tantos, éramos 5. Isto não dá para tantos, então fazemos uma empresa maior e isto avança mais. Ou então para-se aqui, eu vou-me embora. Não, pois aquilo, depois de várias discussões, aquilo começou. Eu saí de lá aos 40 e poucos anos, 44, como uma chatice de família. Saí de lá aos 44 e fui fazer a minha própria empresa. 44, 45. Com os amigos que tinha, não tinha dinheiro nenhum. E, portanto, eu não tinha dinheiro, não podia ser colecionador. A primeira questão que eu ponho aqui é assim. Se não tens dinheiro, não és colecionador. Ponto final. Eu só comecei a ter dinheiro, de facto, na meados dos anos 80. Isso porque eu não sou filho de família. Família não tinha dinheiro. Muito menos conhecimento de arte. Portanto, eu nunca podia ser colecionador. Quando comecei aos 20 e poucos anos a viajar, por Europa especialmente, Madrid, Florença, Düsseldorf, Berlim, uma das coisas que eu fazia sempre no final das feiras, porque eu viajava para as feiras vender sapatos, um dia tirava sempre para ir ao museu. Os italianos conheço muitos de, quer de Florença, quer de Milão, quer de Roma. Da Alemanha também conheço bastantes. E por aí fora. Quer dizer, fui vendo primeiro a Renascença, depois a seguir o modernismo, os impressionistas e por aí fora. Tudo isso me passou, o Louvre. Tudo isso me passou pelas mãos. Eu olhava para aquela coisa e achava aquilo fantástico. Então, a Renascença é daquelas coisas que a gente vê, daqueles indivíduos fabulosos a pintar, que eu acho que eles ainda pintam bem demais, pintam os cavalos mais bonitos com o que eles estão. E as Madonas são uma coisa brutal e tal, mas eram feias, mas eles conseguiam fazê-las mais bonitas. Isto para dizer o quê? É evidente que eu comecei a gostar daquilo e disse, pá, também gostava de ter umas coisas destas. Também é evidente que eu não podia ter... Eu não podia ter nenhum caneleto, nem podia ter nenhum... Então comecei a chegar de cá para cá. E comecei ali nos anos 80 e qualquer coisa, 85, 86, a comprar umas coisinhas que aqui apareciam. Que era do Lapa, daí já tive alguma ajuda dali da Cristina Guerra. Começou com artistas portugueses ou começou logo com... Não, comecei com portugueses. Só que quando ia lá fora, por exemplo, ia à Tate, entrava na Tate e aquilo e ficava um bocado entusiasmado com aquelas coisas. A arte contemporânea, como sabe, é uma coisa muito complicada. Eu continuo a dizer que é muito complicada. Eu não sei nada da arte contemporânea. E acha que... Mas diz que a arte contemporânea é complicada, mas tem um museu muito importante, tem hoje uma coleção muito importante em São João da Madeira da arte contemporânea, e acha que ela se aproxima das pessoas e que as pessoas se aproximam dela? Quando diz que é complicado... Não, acho que não. Eu acho que, para todas as coisas, é assim, um matemático tem de saber a tabuada. E se não lhe ensinar a tabuada, nunca pode ser matemático. Um literato, um indivíduo que escreve, tem de aprender o A e o U, tem de ir na escola primária. E os poderes públicos, e Portugal não é muito afeito a isso. Quer dizer, quem é que aparece ver arte contemporânea? Meia dúzia de gatos, que é que me liga? E sempre os mesmos, salvo raras exceções. Os nomes são os mesmos, os curadores são os mesmos. Porquê? Porque não há, de facto, um trabalho de base. E como não há um trabalho de base? Não há ninguém... É isto assim. Eu vou lá fora a qualquer museu e o que vimos é as crianças no chão com papéis e com um curador e com explicar-vos isto e aquilo. Está o Santo Francis à frente. 20 crianças à frente de um Santo Francis. Vão explicar a cor, não vão explicar o quadro, porque aquilo é inexplicável. Aqui, nem isso temos. Mas o Santo Francis foi um dos que motivou... que me explicou a colecionar eu diria que arte sim. contemporânea. Eu disse que teve sim. mesmo um choque. Não, quando... a primeira coisa que foi, eu não tinha dinheiro para comprar o Canaletto, nem os outros desse género, os renascentistas já não havia, e mesmo os outros a seguir, os Matisse e por aí fora, todos esses
os impressionistas e por aí fora, não havia dinheiro para isso. E como não havia dinheiro, vamos começar por aqui. Começou-se por desenho, começou-se por uns quadros. De facto, o Lapa foi um indivíduo que eu gostei sempre. Houve alguma coisa que... Se me perguntarem, mas porquê gostavas de Lapa? Eu digo, oh, desculpa, Ana, mas eu não sei porquê gostava de Lapa. Emoção só. Mais emoção. Eu vi ali um... Que a Paula, que a Sandra ali pôs, que eu gostava de o ter. Um desenho preto, lá está, no meio dos outros. Eu tenho duas ou três coisas daquelas, mas aquele gostava de ser meu. Qualquer dia roubo. Não tenho outra hipótese. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que a arte contemporânea... Não... Eu achei o processo do meu colega colecionador, eu não sou colecionador, tenho uma pequena indústria de sapatos, mas eu achei, o peso em conta medida, ele começou para fazer uma coleção. Eu nunca pensei nisso, nunca, inclusive nem mostrá-lo ao público. O Gelima, quando começou, não pensou em fazer uma coleção? Não. Nem pensou perto, do ponto de vista individual. Eu nem de perto, nem de longe. Eu comprava aquilo que queria, punha aquilo onde queria, quando já nos chateava, tirava aquilo e punha aquilo. Via só a lombada, já não via os quadros, e depois mudava por outros e por aí fora. Por isso é que eu digo que sou improvável e sou diferente. Eu não tenho nada a ver com esta intelectualidade que existe, até inclusivamente com a maneira como alguns críticos escrevem, que aquilo é tão encriptado, nem eu entendo com os meus quadros. Eu às vezes não entendo o que escrevem. Esta questão é uma questão que eu acho que é muito importante e depois até queria a partir daí dar a palavra ao António Pinto Ribeiro, que é a relação entre a arte e as pessoas que na realidade analisam a arte. Se eu estiver a falar, não me calo. Como? Portanto, mando-me calar de vez em quando. Não, eu vou é por todos a interagir, nunca iria mandar calar, mas acho essa questão muito interessante. Mando parar. Não, pelo contrário. Não, mas digo eu, por exemplo, está ali a Ângela, eu comprei a primeira coisa, peças da Ângela há 20 anos. Sabia lá que era a Ângela, sabia alguém que ela fazia, quer dizer, gostei daquilo. Eu contei num Golubo, um leão Golubo, entrei na teita, vim lá no fundo de um corredor, um Golubo, disse que gostava de ter uma coisa daquelas. E andei 5 anos à procura daquilo. E isso. Tem essa intuição e tem isso essa. Isso tem muitas vezes. E então, o meu tiro de partida foi o Museu de Oliveira. Foi? O meu tiro de partida para ser colecionador foi o museu que eu vi. Achei aquilo uma maravilha. Era para lá ficar meia hora, fiquei 2 dias. Louisiana. E isso, achei aquilo extraordinário por tudo, quer dizer, o exterior e o interior e o âmago daquilo e a maneira como aquilo estava e as crianças a verem aquilo tudo. De facto, é isso que nos falta. Falta-nos abrir. Toda a gente vai ao cinema, mas ver arte contemporânea não vão. Bom, as elites. E pensam que isso... É porque é uma questão que eu acho muito interessante. É porque é que a arte, que é da época das pessoas, o contemporâneo, porque é que aquilo que nos é próximo cronologicamente, a nível da arte, e eu fiz já centenas de visitas a todas as épocas, é menos próximo das pessoas. É menos próximo. Eu gostava de vos ouvir antes de passar ali depois para o Antônio. Não, mas eu queria só dizer assim muito imediatamente. É muito menos próximo exatamente por isso. O matemático tenta aprender a tabuada. E um indivíduo vai ver arte contemporânea, que é muito complicada a arte contemporânea, como sabem. Os azulejos é mais fácil. Tem os séculos, tem as pinturas, tem as cores. Não temos ainda o recuo. Vamos atrás, há um histórico e tal. Na arte contemporânea, não. O indivíduo tanto lá põe um orinol como põe uma coisa qualquer. Pega numa peça qualquer e põe lá e diz, pá, isto é arte. Mas isto é arte, é. Portanto, isto tem de ser ensinado. Se não for ensinado, não é muito compreendido. E essa é uma das... É o fundo da questão, por isso é que o Zé Lima diz sempre. E essa é uma das possibilidades dos museus. Aquilo que eu digo, mostrem aquilo que eu tenho, mostrem os meus quadros. Nem que digam mal, mas mostrem, tragam públicos, levem os autocarros da junta que não estão só a fazer nada, tragam as crianças para aqui, ponham-nos aqui a fazer. A mediação é uma coisa importante para as pessoas começarem a aprender a ver arte contemporânea. E se faz-se alguma coisa em Lisboa, no Porto vejo muito pouco, mesmo em Serralves, e então na província, eu sou periférico, não se faz nada. E quando digo não se faz nada, não é o esforço da Câmara. A Câmara até tenta fazer alguma coisa. Mas é muito difícil. Se for para treinar futebol, para treinar basquete, os meninos vão, os pais levam-nos e não sei o quê, para ver arte contemporânea, com licença. Ninguém lá põe os pés. E isso é falta de trabalho feito. O trabalho de casa não está feito. E, portanto, a arte contemporânea continua a ser uma coisa restrita. No entanto, há uma coisa de elites. A escrever sobre a arte contemporânea, a falar da arte contemporânea. Sistematicamente. Eu digo assim, ponham minhas obras na rua. Eu digo sempre, ponham minhas obras na rua. Ponham-me para as escolas, ponham-nos na Câmara Municipal, ponham-nos
ponham-no na rua, se for preciso, uma caminhonete a despertá-lo dentro da cidade. Porque reparem, eu quando abri a minha coleção, depois de muita insistência, nem sabia muito bem o que estava a fazer e nos trabalhos em que me ia meter. Por isso é que eu falo ali na Adelaide, porque a Adelaide aturou-me algumas horitas, duas ou três, e tocou no âmago da questão. Eu comprei aquilo que gostava e que via. Via, gostava, com emoção só. Uma questão de emoção, porque explicarem-me, quando alguém me tentava explicar um quadro, eu fugia dele. Porque há coisas que não se explicam, e então a arte contemporânea para explicar é muito complicada. Muito. A não ser aquilo que é óbvio. Mas a minha questão é, será que temos sempre de explicar as coisas? José Carlos. Eu acho que sim. Aqui a olhar para mim. Diga. Eu acho que sim, que é muito importante explicar as coisas. Esta história da aprendizagem é uma coisa que se aprende e não é uma questão elitista de maneira nenhuma. As pessoas podem gostar e podem realmente ficar mais do que isso, começar a comprar e a colecionar. Eu penso que pelo que o José Lima disse e porque diz respeito a mim e se calhar também ao António, embora não conheça a conta bancária, nenhum de nós é filho de família e nenhum de nós tem uma herança completamente garantida. Eu na minha vida se comprei coisas, às vezes a minha família criticava-me bastante, podíamos ter uma vida fantástica e não temos por causa das obras de arte. E tudo isto é uma questão de aprendizagem, não é? Quer dizer, ouvindo música, por exemplo, não se começa a gostar do Erik Satie imediatamente, tem que se começar a ver, se calhar, umas valsinhas do Strauss, a brincar, até chegarmos a coisas mais sofisticadas. E essa sofisticação não é mais do que um percurso pessoal. Claro, temos que ter sítios para ver as coisas, não é? Eu concordo com o Zé Lima, que realmente temos que ter sítios para ver as coisas. Mas é um percurso meramente pessoal e querermos que a arte esteja no bairro alto, na Sudofeita ou em Benfica, é utópico. Quer dizer, tudo mas será isto... que quando diz que é um percurso meramente pessoal, no caso das coleções do António Cachola ou do José Lima, que tem uma preocupação enorme em mostrá-las ao público e, como o José Lima acabou de explicar, há uma formação cultural, há uma aprendizagem cultural que considera fundamental, aí já não é uma coisa assim tão só pessoal. É pessoal, mas na relação com os outros. Enquanto que uma coleção que é só privada é um percurso muito mais individual. Eu acho que é individual sob o ponto de vista de não ser institucional e, portanto, eu não tenho a preocupação de... sei lá, alargar muito quase todos os artistas que possam ser considerados e que a gente goste, não é? E, portanto, eu penso que é exatamente a mesma coisa. A única coisa... Eu gosto imenso de partilhar. Esta história de abrir a minha casa a colecionadores estrangeiros não é muito agradável ter em casa 50 pessoas, quer dizer... e às vezes é difícil durante a Arco Lisboa, por exemplo, para... dar um pontapé de saída e divulgar que, finalmente, em Lisboa, em Portugal, também há gente que, com pouca, com grande ou pequena coleção, é empenhada e faz as coisas como deve ser. Portanto, a partilha também existe da minha parte, só que a preocupação é diferente. O António tem realmente um princípio, seria o museu. Eu nunca tive, efetivamente, vontade de ter um museu. Eu saí um pouco a correr para falarmos aqui esta tarde. Em minha casa, neste momento, está a acontecer uma montagem relativamente importante, porque tem muito movimento de obras que trouxe do acervo para ficar em casa. Para mim, é uma excitação muito grande, são coisas que eu não vejo há bastante tempo e gosto imenso, gostaria imenso de estar presente neste momento. Se isto eu houver, entretanto, acabar a tempo, eu ainda consigo de dar o meu rapidamente ver a coisa. Pronto, mas nesse aspecto a preocupação é diferente, mas no fundo é o gostar da arte, empenhado. Agora, eu discordo com o José Lima, de uma maneira simpática e sem problema, eu gosto imenso de explicar, quer dizer, esta história de... eu tive a sorte, se calhar, de nunca ter comprado, no princípio, muito jovem, num quadro com barquinhos com reflexo na água. Tive essa sorte, se calhar, mas e nunca deu para isso. E, portanto, comecei, se calhar, um pouco mais
digamos, pronto, não quero chamar à frente, porque nem à frente nem atrás, quer dizer... Mas a questão que tinha levantado da pegada do artista, por exemplo, as obras que tem do Alexandre Lavé, agora estou-me a lembrar dele. Sim. É verdade que para quem não tem alguma formação e não perceba, não sei se se pode projetar uma delas para verem, embora aqui aparece numa escala que é uma escala completamente diferente, pois. Mas é interessante, são obras que exigem toda uma preparação para poderem ser apreciadas, porque para o comum das pessoas será uma tabela de museu. Não sei se se pode, se se consegue ver. Mas isso é realmente bastante interessante. É a obra a seguir, se não me engano. E o José Carlos poderia falar sobre este... Isso é bastante interessante pelo seguinte, porque pronto, isto é uma... É uma obra que tem 2 centímetros. E que, e curiosamente, isto é a obra, ponto final, e portanto... E tem que ter explicação, quer dizer, ou por outra... ao contrário do José Lima, dizia que a coisa realmente explicar é uma chatice, enfim, que, ou pronto, que não é muito aconselhável tudo isso, eu acho que as coisas... E também, de uma maneira provocatória, como digo que a arte é inútil, também digo muitas vezes aos meus amigos que me perguntam, enfim, com o meu um pouco mais de conhecimento de tudo isso, perguntam o que é que eu devo comprar. E eu chego a casa deles, eles mostram-me e dizem, o que é que compraste isto? Pergunto eu, porque gostei. Eu acho muito pouco esta história de gostei. Aliás, disse-me que era melhor... É provocatório também, disse evidentemente. Disse que eu anotei, disse, é sempre melhor comprar quando não se gosta do que quando se gosta. Não, é porque... Por causa... Exatamente, é porque eu acho, e é o meu caso pessoal, evidentemente, e é a minha opinião, e portanto não quero... Mas que realmente, isto no fundo é como a paixão, as coisas não podem ser separadas. Colecionar é viver, é um dos itens da vida, não é? Gostar da arte, ver exposições é exatamente a mesma Sim, coisa. Sim, isso liga portanto... o colecionador ao artista, porque colecionar, produzir, exprimir-se é interessante, porque na realidade as três, eu estou-vos a ouvir os três e de maneiras diferentes, mas têm todos um elo comum. Exatamente. Porque quando o José Lima diz, eu acho que não se deve explicar, mas depois me diz, tragam crianças, tragam camionetes, tragam a junta de freguesia, mas é preciso sensibilizar, é preciso conectar as pessoas, com explicação ou sem explicação, mas há esta relação que eu acho que é muito interessante. No caso do José Carlos, isto é uma das obras que eu acho que devem surpreender muitíssimo, porque as pessoas, entretanto, habituaram-se a ver isto como tabela do museu. E a ideia não é para surpreender nem chocar, quer dizer, sim, é assim. Claro. Eu escolhi a Ana. Eu não escolhi, eu pedi a todos. Claro, eu estou perfeitamente de acordo. Porque realmente eu gosto de todas e, portanto, grande parte, a única coisa que eu às vezes farto é cansar-me e quando canso, que é o que agora aconteceu... Mas eu no caso do Lavé, o que é que o seduz? O que é que o fascina? O que é que... Não, isso é a obra, portanto, o artista... A obra, para ser uma obra de arte, ao contrário, não é tão complicado como isso. Eu realmente não quero chegar ao ponto de quando se chega... Antes disso, eu só gostava, para não haver maus entendidos, dizer a história de achar, de compraste porque gostei e achar pouco. É provocatório, mais uma vez, sim, e portanto, claro, não claro. Quer dizer, evidentemente que tem que se gostar. Mas, como todos nós sabemos da vida, isso é o que eu estava a dizer, às vezes as paixões são muito curtas e muito rápidas e, portanto, temos que ir um pouco mais longe da história do gostar. E dizer, aquele cut food que comprei porque gostei, no dia seguinte ou daqui a uma semana é uma chatice porque já não se gosta tanto, não é? E já aconteceu aos três colecionadores, já José Lima, várias vezes, António Cachola, comprarem e depois dizerem, estou tão arrependido. Eu não vendo coisas há muitos anos, não é? Realmente naquela minha primeira fase, onde tinha que ter todos os artistas portugueses, excluindo... aqueles que realmente eu achava que não devia ter, mas, portanto, era um grande leque de artistas. Não quer dizer que me tenha enganado, percebe? Mas, efetivamente, as pessoas mudam de gosto. Agora, o Alexandre Lavé, o que é uma obra de arte? Temos que fazer, estamos completamente fascinados, porque o interessante, a arte contemporânea é muito interessante pelas perguntas que faz, e às vezes não pelas respostas, e não é por uma questão de comodidade que eu não quero, que eu não sei responder às vezes, ou não quero, e personalismo, intelectualidade, nada disso, não tenho nada a ver com isso, mas, efetivamente, as coisas têm que ter
O que é uma obra de arte? O Duchamp teve o Orinol em 1912 no museu. E, portanto, por que não fazer hoje em dia este género de coisas, de provocação, que efetivamente não se percebe muito bem, que não é o. Mas podem ser o Duchamp daqui a 100 anos, e, portanto, esta aposta estética também é interessante. A única demais que eu acho muito engraçada. Por exemplo, voltando ao Ankawara, àquela data... Podemos recuar. Aqui está. É um artigo, não tem nada de provocatório. Enquanto a partida com o Alexandre Lavé é um jovem de 30 anos e eu tenho esperança que ele vá mais longe e que realmente não seja um Duchamp, mas que seja reconhecido mais tarde. O Ankawara, que morreu com 80 e tal anos, só fazia isto, quer dizer, as datas com o tempo, tudo isso, esta pergunta e esta feitura em relação ao tempo, o tempo percebeu que é a nossa vida, portanto, eu estou-me a perder um bocado, desculpa. Não, por acaso não está, até... Não está, porque a partir daqui iríamos para outra peça da sua coleção, porque uma das características da sua coleção, a coleção do António Cachola, embora só tenha obras portuguesas, a coleção do José Lima, muito internacional, são mais ecléticas. A sua coleção está muito orientada, foi-se orientando para coisas mais minimalistas, mais conceptuais. Exatamente. E muito viradas para as letras e para os números, nomeadamente o trabalho que tem do artista franco-polaco, do Roman Opalka, que trabalha aos números. Roman Opalka, exatamente, é outro... E interessa-se, o José Carlos foi-se... interessante, particularmente por artistas que, em obras aparentemente muito simples, têm questões muito complexas. Eu acho muito interessante isso que disse, que a arte faz as perguntas, mas não há forçosamente as respostas. Exatamente, e isso é muito interessante. E esta maneira de fazer as coisas, eu realmente perdi-me um pouco em relação ao Alexandre Lavé, que era aquela história de coleção Santana Pinto. Portanto, é demarche só do artista de fazer as coisas. O Juan Cauara, ele morreu recentemente, com 80 anos, 80 e tal, e realmente fez isto toda a vida, ou grande parte dela, e o que é certo é que esta maneira de estar, de ter que fazer a coisa no dia, e se não fizesse, destruir a obra, é uma coisa que me agrada, percebe? E tudo isto, porque não podemos separar da vida, quer dizer, o belo é também, tem que ser também pragmático, também tem que ser... dar-nos claro. Perguntas, fazer-nos perguntas para nós tentarmos responder. E essa é uma delas, quer dizer, eu tenho um pouco de contradição em relação às coisas conceptuais e minimais, mas gosto também de algumas coisas muito pragmáticas, do seu ponto de vista. Se quer mostrar um trabalho de um artista chileno, o Alfredo Jarre, que faz coisas muito... Não é essa, não é? Esta, por exemplo, esta é do Alfredo Jarre, é uma obra que nos interpela, quer dizer, como crítico, e é curioso, aquilo é um campo de concentração no Vietnã, ele apenas pôs o cheirinho de 3 estrelas para dizer que finalmente a Europa não vai ser tão... Mas ele é um artista com um papel muito interventivo. Exatamente. Na obra a seguir, em que ele vai buscar o título da obra do Samuel Beckett. Exatamente. E que questiona também completamente o que se está a passar na América Latina, etc. Exatamente. Todas estas coisas realmente fazem parte. Portanto, não é só o belo, as obras de arte não é só o belo, é também a possível mensagem, entre aspas, que realmente nos possam transmitir. Mas isto contraria, daí eu ter dito que discordava consigo, mas mais uma vez muito amigavelmente, como o José Carlos discorda do José Lima, eu acho que a arte não é absolutamente nada inútil. E vou pegar neste mote, antes de ouvir depois o António Cachola, para falar com o António Pinto Ribeiro, que tem uma experiência vastíssima em levar a arte aos públicos mais diversos. Se acha que a arte é inútil? E o que é que nos pode dizer sobre esta complexa questão? Boa tarde. Antes disso, deixa-me dizer que acho que um dos méritos imediatos desta conversa é perceber que não há um perfil de colecionador. Isso é um dos aspectos mais interessantes. E que também não há uma razão para ser colecionador. Há múltiplas. E também não há uma razão para se agradar pela arte ou deixar de agradar. Eu acho que esse é um dos aspectos interessantes. As vias de acesso à recepção estética ou à recepção artística são múltiplas. E tanto podem ter
os contornos de uma revelação quase religiosa. Quando estava a ouvir o Lima, parecia-me que ele tinha tido uma revelação. Sim, é a emoção, teve uma epifania. Uma epifania, exatamente. Aliás, mas há várias pessoas que eu conheço que tiveram esse acesso às artes através dessa epifania, como de uma forma mais cerebral, institucional, que é o António Cachola, de forma, quer dizer, são vias completamente distintas. Ou de uma forma mais individual, como ou de uma forma mais individual, Carlos, claro. como é o Zé Carlos. E, portanto, como também não, como há múltiplas vias de acesso, como há múltiplas formas de se colecionar, também há múltiplas formas de se relacionar com a arte contemporânea. E eu acho que às vezes fazemos um bocado um bicho mau da falta de públicos da arte contemporânea, da falta de... Mas, por exemplo, de receptores, diz. Desculpe interrompê-lo, mas é verdade que nós temos aqui a coleção, são todas elas coleção privadas, e a verdade é que o António, por exemplo, esteve muito implicado na coleção da Culturgest, como eu disse, com um trabalho até, na altura, muito pioneiro. Mas se eu hoje quiser ver a coleção da Culturgest, eu não a posso ver. Só em, coleção, em exposições temporárias, penso eu, não é uma coleção que esteja aberta ao público. E será que nesta formação, porque a verdade é que os três colecionadores, nas suas vertentes muito diversas, que eu acho que é o que é muito interessante, justamente desmistificar esta questão da arte contemporânea, mas será que os museus em Portugal não se deveriam ligar muito mais com estes colecionadores? Por exemplo, porque é que o Gulbenkian não faz uma grande exposição de arte contemporânea com obras de colecionadores privados? Isto é possível? É uma coisa absurda o que eu estou a dizer? Eu acho que há várias questões envolvidas nessa pergunta. A primeira é, há uma de natureza de competição ou de concorrência entre os museus institucionais e as coleções privadas. Claro. Até há muito pouco tempo, as coleções privadas, por mais interessantes e mais ricas que pudessem ser, eram, com certeza, apesar de tudo, menos interessantes e menos pertinentes, porque não tinham, supostamente, a aura do museu. Mas isto, à partida, permitia que os museus não tivessem muito em consideração as coleções privadas, que eram um erro enorme, como aliás... Embora a nível do contemporâneo temos a coleção Brardo no CCB. Sim, mas é um caso... É um caso... Um caso muito especial. Agora, eu creio, acho que é um dos aspectos mais interessantes do atual colecionismo em Portugal, é que as coleções privadas são um complemento fundamental. Coleções privadas de pessoas singulares ou de organizações, como é o caso da FLAT, são um complemento essencial para o acesso à arte, seja ela contemporânea, seja ela a arte antiga. Não me parece sequer de colocar mais a hipótese da divisão entre as instituições privadas e as instituições do Estado, da administração pública. Elas são complementares, e mais complementares, elas muitas vezes são hoje as coleções privadas que trazem à museografia nacional os aspectos mais inovadores, mais ricos, por múltiplas razões, nomeadamente sempre a história da falta de orçamentação dos museus e que, felizmente, os colecionadores privados ou algumas organizações não têm. Agora, essa complementaridade não só é fascinante, como é uma prioridade a ter em consideração. Porque aquilo que o José Lima estava a dizer e que o António Cachola explica, e até o José Carlos, que gosta de abrir a sua casa, a sua coleção, e o José Lima a explicar a questão da formação e também a questão do hiato que há entre a crítica da arte, o universo do intelectual que fala da arte contemporânea, a realidade da arte contemporânea e a ligação que ela tem com os públicos. Isto são três áreas muito complexas que eu acho que nem sempre dialogam, ouvindo o que diz o José Lima, que diz, vejo o que escrevem sobre as minhas obras e quem é que compreende. Sim, esse é um dos aspectos, digamos, menos interessantes, mas a parte disso há também textos interessantes, há divulgação interessante. Quando diz, artes visuais contemporâneas não têm público, a poesia contemporânea tem público, a ficção contemporânea não, tem público. Não, o contemporâneo, por isso é que eu coloquei público. A questão da cronologia. Não, não, mas isso tem a ver com várias questões. O problema é confundir o contemporâneo com a atualidade, não são a mesma coisa. O contemporâneo pode ser não só
do século XVI, ou do século XVII, ou do século XVIII, como outra coisa que é muito interessante e que eu creio que espero que em Portugal se evolua para isso, é uma deslocalização, no sentido em que cada vez mais há coleções que são internacionais e são, ou são multitemporais, assim se pode dizer. Agora, o que eu dizia sobre a recepção dos públicos, há sempre um distanciamento, uma espécie de decalagem, desculpa a expressão, entre aquilo que nós vivemos, o nosso presente, e aquilo que é a arte, que supostamente contém um enigma que não é revelado na nossa vida. E, portanto, ou de alguma forma fazemos parte da cena artística, e ainda assim é difícil, porque sim, há enigmas claro, é insondáveis, todos nós temos, com certeza, a experiência, temos, aliás, o Zé Carlos falou disso, temos um dia gostar de uma coisa, comprá-la e ver, ou gostar daquele filme, e depois, passado uns anos, diz-me, isto era o meu dia Júlio Iglesias, de facto, aquilo não tinha qualquer interesse. E o contrário também, não é? Situações em que não entendemos, não percebemos o que estamos ali a fazer, e depois, passado 3, 5, 10, 20 anos, percebemos que tinha todo o sentido que havia, era um anacronismo do nosso ponto de vista, da nossa vivência, relativamente às artes que estávamos a presenciar. E porque não há, propriamente, eu sou o mais possível a favor da experiência de mediadores, seja com as escolas, claro, os adolescentes. É fundamental, sim. É fundamental. Mas se repararmos, na maior parte dessas experiências, por melhores que elas sejam, são experiências em torno da arte, entre as metáforas da arte. Isso então com a pedagogia moderna tem sido acentuado. Nunca é, ou poucas vezes é, diretamente sobre a obra que estamos a ver ou sobre o filme que estamos a ver. Acontece, naturalmente, porque isso implica uma dimensão técnica na abordagem à obra, implica uma dimensão de multividência da própria obra. Cada obra dialoga não só com as outras obras todas, como connosco próprios e com toda uma série de géneros artísticos que existem em volta disso. E eu acho que esse é um dos aspectos mais interessantes de uma obra, e ninguém tem a capacidade de, em meia, uma ou duas horas, ensinar, passa a expressão, ou comunicar. A obra de arte é, por sua natureza, incomunicável. Pode acentuar e chamar a comunicação. Desculpe, Zé Carlos. Sim, claro. Exatamente a aprendizagem dos colecionadores, exatamente, não é? E o percurso do colecionador. Ao encontro do que disseram os três, é preciso, até o que disse o José Lima, é preciso saber a tabuada, é preciso saber o alfabeto, é preciso... Sim, claro. Mas isso contribui para... Mas é a maior aprendizagem pessoal. Agora... Eu, ao contrário dos três colecionadores notáveis que aqui estão, ajudei a construir três coleções. E eu ia-lhe perguntar, justamente, ia-lhe fazer uma pergunta sobre isso. Quando escolhe as obras, qual é o seu... Eu não tenho a pulsão infantil do colecionador. E a ideia... Então, isto é uma joke. Quer dizer, não tenho nem a ideia, nem a vontade de terem na minha posse obras de arte. Tenho algumas, manifesta generosidade à luz artística, mas não tenho essa. E, portanto, o que aconteceu foi que nas situações da Cultura Geste, nas situações do Arquipélago e agora na situação da FLAD, o convite foi-me feito para, em todas as situações, mesmo no Arquipélago, que tinha 5 ou 6 obras antes, desenvolver uma coleção, que já existia em todos os casos, e depois houve uma... confiança, isto tem que ser feito numa base menor, mas, por exemplo, confiança no intelectual. No caso da FLAD, que é uma coleção, penso que, essencialmente, de artistas nacionais, sim, neste momento, o António abriu-a a algo mais internacional, com novas aquisições. A nossa sugestão, e que está em debate na FLAD, é sobre... Rita, é exatamente sobre isso. Eu creio que um dos aspectos hoje que há que, sobre o qual há que refletir, é, nomeadamente, nas coleções institucionais. Não, para mim, não faz muito sentido haver arte nacional, ou nos tempos que passam. É um projeto do século XIX, é um projeto que tem uma função muito especial, e parece-me que hoje também, não só pela natureza das isso obras de arte, mas um também... Isso vai lançar um novo debate com o António Cachola. Desculpe? Isso vai lançar um novo debate muito dinâmico com a coleção Cachola. Claro, exatamente, mas é interessante. Claro, a postura claro. Dele, de facto, é outro... Mas o António tem uma um manifesto. O António tem um manifesto artístico que justifica a coleção, sim, a coleção que ele tem. Eu creio que, do ponto de vista de alguém que estava a fazer uma coleção, hoje uma coleção é internacional, não só porque os artistas são nómadas cada vez mais, como as condições são
são bastante diferentes do que eram há 50, 100, enfim, anos atrás, como outra coisa particularmente interessante, uma obra transporta em si uma carga do mundo. E essa carga do mundo não é localizável. Quer dizer, eu não posso pensar no mundo a partir de uma obra feita em Portugal, como se ela fechasse em si todos os enigmas à volta do país, dessas fronteiras, que de alguma forma são fronteiras convencionais. E creio que esse é um dos aspectos mais interessantes de hoje em dia, é de uma internacionalização, mais globalização, que é uma coisa diferente, é a internacionalização das coleções. Isso implica também outras coisas, que é nomeadamente a capacidade financeira. Mas nas coleções que fez, isto porque efetivamente os perfis são muito diferentes, as motivações são muito diferentes, e mesmo se a explicação é mais racional ou menos racional, a questão da emoção, da relação com o artista, percebi que está subjacente. A paixão com que ouvimos falar agora destes artistas mais novos, como o Alexandre Lavé ou como o Juan Cauara, ou no caso das coleções em que o António Pinto Ribeiro participou, penso que há a ação de um curador e a ação de um colecionador privado serão certamente diferentes, porque o curador vai agir com uma... Como? Porque o curador vai agir com uma quantidade de intervenientes e de interlocutores que, à partida, se calhar, o colecionador privado, quando compra uma obra, está muito mais livre. O curador trabalha para outra coleção, é um fenómeno mais recente. Sim. Quando compra, por exemplo, estou a pensar em algumas obras que comprou para a Culturgest, de artistas que na altura ninguém sabia quem eram e que hoje têm um lugar muitíssimo bem ancorado no espaço de arte contemporânea, quando comprou essas obras, o que é que o moveu? Descobrir um jovem artista, dar-lhe uma oportunidade, teve um feeling, uma questão de investimento para a coleção. Não. É que são tantas motivações e eu acho que é interessante. Eu não sou muito advogado do jovem artista como uma categoria estética. Sim, mas eu também não estou a dizer que é uma categoria estética. Não, mas há António, essa categoria. O António Cachola estava a explicar que muitas vezes vê um artista a começar aliás, um dos colecionadores, e eu confesso que já não sei qual dos três, me disse que tinha imensa pena quando comprava uma coisa a um artista e que depois ele deixava de ser artista. Fiquei com este. Foi o José Carlos que me falou disso. Já lá voltamos, António. Não, mas o que acontece é algo que eu tenho em comum com os três colecionadores, que é a ideia de partilha. A ideia de partilha para mim é fulcral, não só na constituição de coleções, como nas atividades de curadoria, de programação. Essa para mim é absolutamente essencial, é a razão pela qual, aliás, eu tenho a profissão que tenho, ou as atividades que faço. E nesse sentido, eu gosto de partilhar, quer objetos, quer projetos, quer ideias, que do meu ponto de vista são absolutamente pertinentes, mesmo que elas, mesmo para mim, sejam incompreensíveis. Mas como eu tenho a confiança dos responsáveis dessas organizações, mas também dos públicos, permiti-me sempre ousar apresentar um conjunto de obras que, na maior parte das vezes, como a Ana Paula dizia, eram completamente incompreensíveis no imediato, mas tinha essa coisa fantástica que era as confianças. Claro. E aqui estamos a falar de artes visuais, mas no caso do António abordou áreas muito diferentes, como a teatro, a dança, a artes performativas, etc. E sempre com um lado um bocado pioneiro. Sim. Ou seja, sim, eu penso que nas coleções... Eu não conheço a 100% as coleções em que trabalhou, mas apercebo-me que muitos dos artistas em que o António vai buscar são artistas que efetivamente ainda não são artistas relevantes na altura em que o António os vai buscar, mas que a seguir têm um lugar, consolidam muito o seu espaço. Porque há uma dimensão do sistema das artes que está muito subjugada à questão mediática, e portanto há um conjunto de artistas, mais novos ou mais velhos, que não estando nas correntes mediáticas de informação, eram, do meu ponto de vista, ou são, do meu ponto de vista, absolutamente pertinentes e incontornáveis, e portanto era-me completamente indiferente para o caso que eles aparecessem nas primeiras páginas das grandes revistas internacionais. E, portanto, desse ponto de vista, tivesse, é uma enorme liberdade poder fazer isso, é um enorme privilégio. Sim, claro. poder fazer isso. Outro aspecto que citou, que me parece interessante, é que, dada esta multi- ou interdisciplinaridade que tenho com outras artes, permite-me ter
acesso nas artes visuais a artistas e a obras e a projetos, que se eu só trabalhasse nas artes visuais, creio que eu seria mais pobre. As obras não, mas eu seria não, mais pobre. Não, mas eu compreendo que está tudo ligado, no fim, a relação de... Agora, eu espero que um dia se possa fazer aquilo, para que, é um famoso pensador, que agora é muito citado, o Abi Warburg, dizia que é uma coleção, uma coleção de arte que ele fez a partir da ideia de um conjunto de... Sim, uma questão antropológica. De páginas, claro, que associava por imagens, e que fez também construir uma biblioteca cuja lógica, eu acho, em si mesmo o enunciado é maravilhoso, que é: eu compro livros e organizo na minha biblioteca segundo a lógica do bom vizinho. Cada livro solicita para estar ao lado dele um bom vizinho. Eu acho que isto, como ponto de partida de uma coleção, é, do meu ponto de vista, uma espécie de... é a minha utopia. E essa que... Não, mas essa questão, que é muito interessante a nível das obras, coloca-se, se calhar, também como é que os colecionadores em Portugal... Portugal não é um país muito grande, não temos assim tantos colecionadores de arte contemporânea. Como é que interagem também os colecionadores? Como disse o António Pinto Ribeiro, não há um perfil de colecionador. Eu acho que é muito interessante percebermos que há uma componente sempre muito humana, que acaba por ser aquilo que sobressai nas relações que temos com as coisas que nos rodeiam, sejam elas quais forem. E que o papel do colecionador privado, no caso do António Cachola e do José Lima, há quase também uma missão de curadoria, uma vez que estão a construir uma narrativa nos seus museus. No caso da curadoria para uma coleção, que é mais a área do António Pinto Ribeiro, eu acho que aí há uma intervenção muito grande do curador, mesmo no âmbito das obras, a maneira como as mostra, como as expõe, como vai apresentá-las ao público. Ou seja, aqui a obra de arte acaba por ser um mote muito vasto para diálogos em horizontes muito grandes. Microfone, José Lima. O meu problema que se passa neste momento em relação ao António Pinto Ribeiro, nós estamos a falar com o mestre. Eu sou precisamente o aprendiz. E aquilo que eu ouvi dele, concordo perfeitamente. Mas é um homem excepcional, quer dizer, há meia dúzia deles. Quando eu digo, e também em relação ao Santana, quando ele falou, ele de facto tem o perfil do colecionador dele, ele, para ele. Ele disse claramente isso. A coleção é pessoal. E vêm os colecionadores de Espanha, de França, e vêm ver a minha coleção. Eu é precisamente o contrário. Os colecionadores de minha casa não vão. Não mantém interesse nenhum. Esses já sabem tudo. Mas os colecionadores vão todos ver a sua coleção. Não, mas o que é que eu estou a dizer? Vão, mas para mim não tem importância nenhuma. Eu não sei se me estou a fazer compreender. Mas, não, eu percebo o José Lima, mas o José Lima acabou de... Se a Arco me dissesse que os colecionadores que vêm de França ou da Alemanha, não sei o que, queriam ver a minha coleção, eu disse, pois, com certeza. Mas não era isso que me interessava. Nunca foi isso que me interessou. Eu queria começar pelo princípio. É evidente que eu não mudo o mundo. E ouvi aqui o Santana dizer claramente, é o perfil do colecionador privado. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou precisamente... Há de reparar que as obras que eu aí tenho, eu explico muito rapidamente porque é que as comprei. Uma foi só porque estava escrito. Ah, eu por acaso gostava de mostrar a obra que me disse que até tinha uma história curiosa do Barceló, do Chanceux Latard. A do Barceló, do Alvarado. Todas elas são histórias, que têm pouco a ver com aquela arte, de um pensador profundo, de um conhecedor profundo destas coisas. Eu isto quando comprei, entrei num stand, fiquei assim, olhar, encostei ao lado e disse, mas olha que eu também gosto muito. Não é isso, quer dizer, eu cheguei, olhei e disse assim para mim, não sabia o mínimo preço, não sabia de quem era, só soube depois. E o que é que o emocionou nesta obra? Ah, pois é, isso é boa pergunta, mas eu ainda não sei responder. Precisamente por isso. A obra, colocamos as perguntas, mas não temos forçosamente as respostas. Mas precisamente por isso é que eu ouvi o António Pinto Ribeiro tomar eu saber 10% daquilo que ele sabe. Mesmo com o do Santana. Eu não sei.
Eu não sei, a minha vida foi outra. Eu tive de lutar e andar por sapatos. Eu sei muito de sapatos. Vocês de sapatos, vocês não há nenhum que saiba tanto como eu. Tenho certeza. Também, se calhar, aqui não há ninguém que saiba tanto como o António Pedro Ribeiro disto. Agora, isto, por exemplo, eu cheguei, entrei num stand de um argentino, olhei para aquilo e disse... Fiquei atónito, suspenso e tal, emocionado, tanto emocionado que as lágrimas caíam. Eu disse, tenho de comprar aquilo. Não sabia o preço, não sabia de quem era, não sabia nada. Depois entrei, comecei a negociar e fui discutindo. Eu sou muito negociador nessas coisas, e negociei, discuti e disse, não tenho dinheiro. Não tenho dinheiro, mas eu quero obra. Estava em Bruxelas, fiz um telefonemazinho para o meu banco e disse, pá, preciso de X. Eu disse, está bem, pá, passa. Eu disse, pronto, pá, olha, eu dou-te X. E depois estivemos ali, naquilo. Eu, quando vim com isto, trouxe-o logo, fui para o hotel, e quando cheguei ao hotel estava a chorar, nitidamente as lágrimas a cair. E hoje pergunto, porquê? Ah, pois eu não sei dizer porquê. Há uma outra a seguir, que é do Alvarado, por exemplo. Foi em São Paulo. Cheguei lá, olhei, entrei para o do Alvarado, olhei para aquilo, disse, o que é isto? Mas não percebi. Tem. O que é que temos a seguir? Pelo menos foi uma das que me deu. É do fruto, dos frutos. Não, essa é da Nancy Spiro. Essa também é outra coisa também. Eu fui, nesta altura, fui ver o quadro do homem dela, que já faziam os dois, do Lugolug. E depois vi isto, nunca ouvi ninguém ouvir falar na Nancy. E que está agora na exposição com a curadoria da... Eu nunca da Sandra, está exposta. Nunca ouvi falar na Nancy. E depois vi isto e fui ver a história dela. Ativista, feminista, dos direitos humanos, foi a primeira ativista americana nos anos 50. E depois a história, para mim, é que me interessou. E depois o sentido disto. Quando a Sandra pegou nela, nunca ninguém lhe tinha pegado. E já está lá na minha coleção há 20 anos. E foi ela que a foi buscar. Porque o tema que ela arranjou, a trama que ela arranjou para apresentar aquela, isto cabia mesmo. Eu disse, epá, isto parece estar escrito. Ela fez um romance, com os quadros fez um romance. É o mérito dela, não é meu. Aquilo que ela foi buscar, da coleção que está agora exposta, onde ela foi buscar esta, está de facto, eu disse, epá, se não estava esta, a exposição não estava completa. E nunca ninguém tinha olhado para isto. E esta e outras. Essa do Alvarado, por exemplo. Eu olhei para aquilo, fiquei assim um bocado entusiasmado, aquilo estava em São Paulo, alto, muito alto, e eu nem conseguia ler. Mas eu acho que eu comprei aquilo pela história. Nem foi a obra. A beleza daquilo, para mim, foi a história. Mas sabe-se aconselhar bem. Nunca lhe aconteceu comprar uma coisa por emoção e chegar a casa e dizer, bem, porque é que eu fui comprar? Ah, mas não, isso é muitas vezes. Não, eu já digo isso. Bom, nós não... temos 10 minutos. Eu vou só perguntar... Esta obra, por exemplo, comprei pela história, mais nada. É uma porque história esta faz parte de uma instalação deliciosa, maior. Na fronteira dos Estados Unidos. Uma senhora que levava uns melões ou umas coisas que acho que é para o avô, e nos Estados Unidos não deixaram entrar. E é curiosíssima. Eu li e disse, pá, vou comprar aquilo. Só pela história. O resto não me interessou muito. Interessou-me o tipo de fotografia, a impressão daquilo e tal. É uma história deliciosa. Eu comprei aquilo pela história, é como quem compra um livro. Até porque ela faz parte... Não é assim que se compra a arte? Pois eu também não sei comprar arte. Bom, nós estamos quase a acabar o debate, eu vou só perguntar se no público alguém tem alguma questão aos colecionadores, mas queria dizer queria fazer uma pergunta ainda a cada um. António Cachola, no âmbito da sua coleção, o que é que gostava ainda que acontecesse? Porque a sua coleção tem uma relação muito forte com o público, é uma coleção privada, mas que está num edifício que foi negociado e até com um lado muito interessante, porque é um edifício do século XVIII, XVII-XVIII, que foi transformado no museu. É uma coleção muito específica da arte portuguesa, portanto, importantíssima na dinâmica do mercado da arte, da produção portuguesa contemporânea. Está satisfeito? O que é que gostava ainda de ter como projetos e o que é que tem como projetos? Gostava de ter muita coisa como projetos, mas gostava de tentar ser
capaz de ser sintético e dizer duas ou três coisas que estiveram aqui desenvolvidas ao longo do debate, antes só de responder finalmente à sua pergunta. Primeiro dizer que, efetivamente, a minha coleção não é de arte contemporânea portuguesa. A minha coleção é de arte contemporânea feita por artistas portugueses, independentemente Sim. de eles estarem a viver em Portugal ou no estrangeiro. Isso, para mim, é muito importante. Só para fixar aqui o conceito. Obrigado. Depois também dizer que, relativamente à questão das escolhas, à parte emocional, ela existe, mas numa coleção que, sendo privada, se transformou numa coleção pública, então, um dos princípios que me orienta é o princípio que o António Pinto Ribeiro ali deixou explícito, que é da boa vizinhança entre as obras. Ou seja, as obras, em determinado momento, quando nós olhamos para um projeto expositivo, sentimos que alguma obra precisa de outra obra para falar. Não há lá nenhuma com quem ela consiga falar. Não há nenhuma que faça boa vizinhança. E então nós também nos preocupamos a tentar encontrar, quando fazemos as nossas compras, obras que efetivamente façam boa vizinhança com aquelas que lá estão. E também queria dizer, antes de responder então definitivamente à sua questão sobre os projetos e o futuro, dizer que eu não só pensei desde o início que gostaria de ter a minha coleção num museu, mas também me tenho preocupado porque é que o museu é aquilo que é, tem os visitantes que tem e tem os problemas que tem, a questão do público ou dos nossos públicos não estarem tão ligados à arte contemporânea como estão ligados à arte clássica ou aos vários modernismos, um tema que também foi aqui debatido. Sim, claro. Que eu gostava de dar a minha opinião. Então, relativamente a essa situação, eu gostava de dizer o seguinte: não é por acaso que isso acontece. Não é connosco não todos os que estão aqui, as coisas são diferentes. Mas com o público em geral, o que acontece é que existe um desfasamento, existe uma grande dificuldade desse público em geral descodificar a arte contemporânea. E porquê? Porque é que isso acontece? Isso acontece porque os discursos que são feitos sobre a arte contemporânea são hoje discursos mais académicos, são discursos muito ensaísticos e, portanto, e quase que ficamos por aí. E, portanto, ninguém do público em geral os percebe. Isso era a questão que eu coloquei ao António Pinto Ribeiro, justamente. Colocada. E então, e o que é que acontece relativamente à arte mais clássica e aos vários modernismos que vêm antes da arte contemporânea? O que acontece é que existem muitos discursos sobre esses temas. Existem discursos que são muito difundidos e são discursos que também são muito pedagógicos, ao contrário dos discursos sobre a arte contemporânea. Daí que o público em geral, isto parece um contrassenso, é o público dos nossos dias, e em vez de se ligar mais à arte do nosso tempo, liga-se à arte anterior. E então, porquê? Precisamente porque esses discursos são expandidos no que diz respeito à arte mais antiga, à arte que vem antes desta, são expandidos através de outras formas de cultura, que são a literatura, que é o cinema, que são séries televisivas que falam dessas coisas, do Picasso, etc. E, portanto, são situações em que o público, de uma forma muito mais simples, consegue, de forma quase familiar, e entenda-se aqui o sentido e o conceito familiar no sentido repetitivo, de falar destas coisas e da arte contemporânea. Mas o António não pensa que isso também se deve um pouco ao tempo? Não. Há mais tempo de recuo, portanto, no imaginário, sim, no imaginário coletivo, toda também, a gente sabe quem é a Gioconda. Também. Claro. Mas isto que se passa com a arte contemporânea e também se passou com a arte moderna quando ela Exatamente. Chegou. E, portanto, esta é uma questão, mas que nós devemos tentar, através de novas formas de mediação, tentar resolver este problema. Porque o problema não é só das peças de arte, o problema também passa pela questão dos museus. O próprio museu em si é hoje uma instituição em que, eu diria de alguma maneira, não é uma coisa, como se diz, não é uma coisa bem disposta a ir-se visitar um museu. Eu não estou a falar de nós, de todos os que estamos aqui, mas estou a falar do público em geral. Ou seja, visitar um museu significa que a pessoa vai lá para dentro e tem que falar muito baixinho. Significa que a pessoa vai lá para dentro e as crianças que o acompanham não podem correr pelas salas do museu. Significa que o visitante sente que está a ser vigiado, vê que está a ser vigiado naquela visita.
Quer dizer, nós precisamos de resolver, é evidente que a vigilância é necessária, mas temos que resolver estes problemas. Porque, é por isso que eu digo, é que eu não só pensei em transformar a minha coleção no museu, como penso nas consequências de ter a coleção no museu e porque é que o museu é aquilo e não é outra coisa. Quando, na minha cidade, o castelo da cidade de Elvas tem 6 vezes mais visitantes no ano do que tem o Museu de Arte Contemporânea. Porquê? Porque as pessoas vão para o castelo, podem correr a subir as escadas, podem estar a tirar fotografias às paisagens, podem estar a fazer aquilo que lhes apetece, e é uma coisa mais divertida ver e visitar um museu. Para o público em geral não é uma coisa divertida. E daí que eu diga que há razões e muitas, múltiplas razões para justificar o que é que, porque é que nos museus as coisas acontecem assim e porque é que o público em geral tem portanto, está mais próximo da arte mais antiga do que a arte dos nossos dias. Agora, relativamente aos meus projetos, o que é que eu gostava que acontecesse? O que eu gostava que acontecesse era, efetivamente, que no futuro a coleção pudesse encontrar espaço em termos internacionais para ser mostrada internacionalmente. Porque eu continuo a considerar que os artistas portugueses comparam extraordinariamente bem em termos internacionais. E é uma pena não existirem muitos projetos desses. Agora já vão acontecendo. Mas quando se refere internacionalmente, nos dois sentidos. A coleção ir para fora e acolher artistas exatamente, de fora. Exatamente, exatamente. Claro. Portanto, isso seria uma coisa muito interessante, mas que eu considero que é muito difícil de poder concretizar. E daí que, pronto, vamos ver o que é possível fazer no futuro. José Carlos, a nível da sua coleção, que já sei que não tem vontade nenhuma de torná-la uma coleção pública, mas que se mantém uma coleção aberta, continua a comprar, continua a acompanhar todos estes movimentos. Claro que sim. O que é que gostaria? Está feliz com a sua coleção? Gostaria de ter uma narrativa diferente em que esteja a pensar? O que é que o move no cotidiano relativamente à sua amizade com as suas obras, à sua vizinhança com as suas obras? Porque José Carlos vive com a sua coleção. Claro, claro. Caríssima Ana Paula, eu tenho uma lista de espera enorme e a única coisa que eu gostava era de concretizar um pouco mais. Disse-me isso, que tinha listas de espera em múltiplas galerias. E as coisas são exatamente para fazer núcleos dos artistas, para realmente fazer conversas entre eles. Eu em minha casa faço alguns crimes que realmente não era capaz de fazer numa coisa pública. Eu neste momento tenho coisas juntas, que algumas tapam para as outras, por exemplo, na parede, mas realmente permite, exatamente, a coleção privada permite fazer isso. O que eu acho interessante, mas o artista era capaz de não gostar muito. Aliás, quando os artistas vão à casa, curiosamente, ao contrário do que eu podia pensar, que se sentiam um pouco aborrecidos com esta situação, não se sentem. Queria também só dizer, em relação, nós temos artistas portugueses na nossa coleção. Mostrámos aqui, como casualidade, eu, José Lima e eu, coisas internacionais, mas é um apanhado de 3 ou 4 coisas que realmente a Ana Paula escolheu e que realmente a artista portuguesa calhou. Que eu pedi aos colecionadores para escolher. Sim, mas foi mera coincidência. Sim, foi uma coincidência. Perfeitamente aleatório, porque realmente é muito interessante dizer que realmente não há nada, pelo contrário. Eu tiro o meu chapéu 1000 vezes ao António Cachola, de ter a facilidade, por um lado, e a menos angústia de só ter portugueses, mas é fantástico isso, percebe? Quer dizer, agora facilita-lhe muito a vida, não é? Também é um facto. Mas, pronto, era isso que... E os 3 colecionadores, antes de concluir aqui, porque temos 2 minutos, já me fizeram ali várias vezes sinal e eu ainda queria dar aqui a palavra ao António Pinto Ribeiro, têm consciência de como são importantíssimos. Têm consciência de como são tão importantes na dinâmica da produção artística. Têm uma missão, na verdade, têm um... Aliás, no caso do António Cachola, penso que os 3, há uma vertente muito incentivadora para os artistas e, sobretudo, para aqueles... Carlos, deixa-me só, já, na sequência desta questão, só gostava que mostrassem ali a peça do...
Rui Sanches. Pois, porque, eu gostava também que comentasse duas peças. Porque a Ana Paula pediu-nos para nós selecionarmos umas peças. Não são aquelas, no meu caso, que eu mais gosto, de forma nenhuma, nem de perto nem de longe. Não quer dizer que não gosta, é evidente mas que gosto. Mas porque eu pedi peças de épocas diferentes. Não, entre só, os anos e peças que têm uma história que era importante só contar. Muito rapidamente. Esta peça foi feita por Rui Sanches nos Estados Unidos em 1982. Ficou lá destruída. Foi quando eu fui para lá estudar. E esta peça ficou destruída e ele vem para Portugal e na década de 1980 ele faz aquela série de trabalhos todos que nós conhecemos, que foi uma época muito produtiva e muito interessante dele, e esta peça foi precursora, foi seminal para esse trabalho. Há um dia que eu estou para lhe comprar uma nova peça, junto-me com ele, e ele começa a passar o portfólio e diz-me, esta está disponível, aquela não está, esta está, aquela não está, esta não vale a pena porque esta ficou nos Estados Unidos, está lá destruída, e portanto, quando chegámos ao fim, eu disse-lhe, ó Rui, tu importavas-te de voltar aí à peça que ficou lá destruída nos Estados Unidos? Sabes que eu, enquanto colecionador, gostava muito, se tu tivesses de acordo, de recuperarmos essa peça para a arte contemporânea em Portugal. Porquê? Porque ela foi muito importante para todo o teu trabalho na década de 80. Tu não queres fazer a peça e a gente recupera o colecionador e o artista. Ele ficou satisfeitíssimo, muito contente e recuperámos. E esta é a peça. E, portanto, daí eu ter escolhido para dar esta nota, certo? Gostava de dar a nota também da peça do João, esta do José Pedro Croft, pronto, isto é só para dizer que é o núcleo mais importante que está na coleção, é o do José Pedro Croft, isto porque, pronto, existe da parte do José Pedro Croft ao longo do tempo, tendo em conta não só os materiais como os suportes que utiliza, uma certa situação de evolução em que a autoria sempre se verifica, não é? Há ali uma persistência muito grande, uma coerência ao longo do tempo e, portanto, há um núcleo forte do José Pedro na coleção. Mas eu queria o João Onofre, ou a Fernanda, aqui o João Onofre, esta peça é muito especial na coleção porque é uma peça que eu adquiri ao João Onofre em 1997. Foi a primeira peça que o João Onofre vendeu, portanto, eu fui o primeiro colecionador a comprar-lhe uma peça e foi esta. E de tal forma foi a primeira, nesta altura, 1997, que este vídeo é um vídeo que não é edição, não é, é uma peça única. Na altura, nem essa questão colocámos e, portanto, praticamente nem os museus compravam vídeo. E este vídeo é uma peça histórica muito importante porque não é edição, é peça única e tanto eu como o artista estamos muito satisfeitos na nossa história termos esta peça e esta peça está na coleção. E, por outro lado, a peça da Fernanda Fragateiro, que também está aqui, que é uma peça que foi a uma exposição em 1995, penso que ali a data não está, está 95-97, foi em 95 àquele projeto... O 95 que... saltou, saltou, efetivamente. Sim. Não, mas foi em 95 o projeto sim. Peninsulares, em que o João Fernando escolhia artistas portugueses para estarem em galerias espanholas e artistas espanhóis para estarem em galerias portuguesas, portanto, em 1995... E mais uma vez aqui eu tenho que referir uma artista que está aqui presente, porque eu sei a história, eu acho que ela não se importa que eu conte isto. A Ângela Ferreira, que também participou nessa exposição, o João Fernandes, nessa altura, ela falou com ele e lhe disse: sabes, tu tens que olhar para o trabalho de uma artista que fez aí um trabalho na Faculdade de Ciências muito interessante e tens que olhar para o trabalho dela. E ele, com base nessa conversa da Ângela Ferreira, que chamou a atenção do João Fernandes para o trabalho da Fernanda Fragateiro, ela faz esta peça e vai para a Espanha, para a Galeria Elba Benítez, e portanto é uma peça também. Quando ela, nesta altura, estava no princípio de carreira, e eu adquiri esta peça e já participou, tal como a peça da Ângela Ferreira, na exposição de 1999, já esta peça estava lá, e para mostrar como uma artista, nesta data, consegue antecipar os problemas que hoje vivemos, a questão da violência, a questão que está ali bem patente naquela peça. E esta é outra grande capacidade que os artistas têm. Os artistas têm a capacidade de olhar para o tempo em que vivem, mas mais do que olhar para isso, antecipar o próprio tempo e conseguir fazer essa antecipação através vai ao tempo. Encontro do que disse o José Carlos, colocar as questões, colocar constantemente as questões. E penso que, pronto, era esta a síntese também das peças que eu escolhi para... José Lima, o que é que ainda gostava para a sua coleção? Disse-me que ainda não estava nada satisfeito com tudo o que já tinha feito, gostava de fazer residências artísticas e que ainda queria coisas
muito diferentes para a sua coleção. Sim, quando aqui foi... Microfone. Isso aqui é. Quando aqui começou o primeiro projeto que eu segui de perto, e o projeto foi feito baseado na minha coleção, aliás, aquilo era... A residência era só a minha coleção, depois houve lá umas misturas. Uma das coisas que eu pedi imediatamente foi residências de artistas. São lá 5 belíssimas residências de artistas, não sei se calhar ninguém conhece. Porque para mim, no meio disto tudo, o mais importante são os artistas. Os artistas são tudo. O resto é cenário. Eu, por exemplo, como colecionador, chamo-me colecionador. Não me importo muito se sou colecionador ou se não sou. Eu queria que as minhas obras de arte fossem vistas, colocadas cá fora, haver mediação com os públicos, trazer lá as crianças, trazer as escolas todas lá. Sendo isto uma utopia, não sendo, não me importa, quer dizer, enquanto eu estiver, é aquilo que digo. Aquilo que nós estamos a fazer em relação à arte contemporânea, se ela só será vista daqui por 20 anos ou daqui por 30, pois eu queria que ela fosse vista agora. E se nós não arranjarmos públicos agora, os indivíduos daqui por 20 anos continuam na mesma. Eu, quando levei a minha coleção, ou quando fui, não é forçado, mas pediram-me várias vezes para ir ali para lá. Eu achei um território tão pequeno, 8 km quadrados, é uma coisa pequeníssima. Não tinha mais nada, oferta cultural. E eu achei muito importante que levava um bocado de cultura àquela gente. Falhei completamente. Eles estão precisamente no ponto 1, ou no 2, vá. Numa escala de 20, estão no ponto 2. E isso, para mim... desgostam-me terrivelmente. Mas há um elo comum entre todos, que é a ideia da partilha. Vou pegar não, nessa... não há aqui o Santana nem tanto. Ah, sim, partilha. A ideia da partilha. Mas é diferente, os públicos. A partilha que eu quero não é com os indivíduos que sabem de arte contemporânea. Não é com os indivíduos que sabem muito de arte. É com os que não sabem nada. Portanto, para mim, a aprendizagem para mim é fundamental. Se calhar, é aquilo que eu digo, é uma utopia, eu não chego a lado nenhum. Mas também não tem importância porque não é disso que eu vivo, não é disso que... É aquilo que eu penso só. E o pensamento, o poeta já dizia, não se corta a raiz ao pensamento. Portanto, eu continuo. Olívia, viva a utopia, pá. Viva a utopia. Utopia também. Utopia. Já falei na utopia. Viva a utopia. Viva. Ah, pois. E aquilo que eu estou a dizer, é isto. Eu, neste momento... continuo a ser um colecionador ativo, São todos os três, mantêm-se coleções abertas? Sempre a rapaziada nova que apareceu agora, dos últimos 4, 5 anos, tenho uma pecinha ou duas ou três de cada uma. Ando atrás delas e deles. E ela continua, a coleção continua a andar. Se me disserem que não compro os melhores, não sei. Agora já tenho alguém, amigos e amigas, que me dão umas dicas, eu vou atrás delas, já vou ver, chego lá, tenho hipótese material, compro, não tenho hipótese material, discuto, mesmo discutindo... Também tem uma lista de espera, como o José Carlos Santana Pinto, ou é mais... Claro que tenho, mas uma lista imensa. Mas... António, também? Também, aliás, eu costumo dizer que as peças que eu mais gosto... Microfone. Costumo dizer, quando me perguntam qual é a peça que eu mais gosto, eu digo, olha, é aquela que ainda não consegui comprar. Normalmente é eu penso assim. Que isso deve ser comum, bocadinho... Eu digo mais. A todos, nós vamos ter de terminar, já me fizeram ali, temos 2 minutos, e eu vou dar esses 2 minutos à Rita e ao António Pinto Ribeiro, mas acho que nem vos vou fazer pergunta não. Nenhuma. Tá. Vou-vos pedir a cada um uma conclusão de um debate que eu acho que é o prefácio para longuíssimos debates sobre coleção. Acho que isto foi só um prefácio para se perceber a diversidade do que é ser um colecionador de arte. Por isso dou-vos os dois últimos minutos. Eu acho que é muito interessante ver aqui, de facto, 3 perfis tão diferentes de colecionadores e isso acho que é muito interessante. Eu gostava só de salientar aqui 3 palavras que eu acho que foram fundamentais no debate. Um foi a noção da partilha, que eu acho que todos nós temos de uma forma ou de outra, enfim, os 3 como colecionadores, como possuidores de uma coleção, enfim, o António também se falou nisso e, obviamente, eu, enquanto Presidente da FLAD, também com essa preocupação da partilha, porque só assim é que faz sentido. Outra é a noção, a diferença que existe entre as coleções, por um lado as coleções privadas, enfim, destes colecionadores e, por outro lado, no caso das fundações, enfim, que eu aqui represento, uma noção um bocadinho diferente, porque nós temos uma responsabilidade que sabemos que é transitória,
nós estamos, enquanto, enfim, e tudo, hei de passar e outros virão atrás e, portanto, espero que continue isso. E, portanto, e, no sentido, e a importância que hoje em dia tem também em Portugal, como o António falou, as coleções, por um lado privadas dos colecionadores, por outro lado as fundações, quer dizer, tudo isto tem que ser complementar e permite alargar o espectro artístico, digamos assim, em Portugal, e isso também é fundamental. E depois a noção de confiança, como o António falou, por exemplo, o nosso caso, que é, enfim, no processo de condução e de aquisição das obras, obviamente isso só faz sentido, enfim, numa conversa que vamos mantendo, mas, obviamente, numa relação de confiança, quer dizer, só assim é que faz sentido. António, não quer concluir este debate? Sim, muito poucas palavras. Acho que em breve teremos que fazer um outro debate sobre coleções digitais. Não, eu não sei se não é um salto grande demais. Eu acho que este debate mostra que estamos apenas num breve prefácio de tudo o que há para dizer sobre a arte contemporânea. Mas não sei se alguém vai dar um instrumento destes. Eu depois só gostava que o António fizesse um comentário sobre a importância dos colecionadores privados no panorama do que é a produção artística, porque hoje em dia isto é uma rede muito complexa, enquanto se vai, e que eu acho que têm aqui uma função fundamental, que sejam privados ou a nível já de coleções mais públicas. Os artistas hoje estão muito ligados, penso que os artistas hoje estão muito ligados, e não é uma coisa de hoje, os grandes mecenas do Renascimento já se articulavam assim, mas eu acho que são coisas que é importante, se calhar nessa partilha com as pessoas, há também uma consciência disso, que é interessante entender-se todos os contextos, vão ao encontro do que o António disse, de ligar todas as disciplinas. Mas eu acho que isso é uma das grandes lacunas, é que a arte ainda está muito arrumada em gavetas. Eu creio que os colecionadores privados, de facto, representam hoje bastante aquilo que eram as funções das mecenas. Exatamente. Pela sua generosidade, disponibilidade, investimento nos artistas. E como disse o José Lima, interessa-lhe os artistas. Exatamente, acho que são absolutamente essenciais. E tem uma vantagem muito grande sobre os museus e sobre as organizações mais do Estado, que são. Permitem-se-lhes fazer as suas opções de gosto, de projeto, de estético, coisa que nem sempre acontece com as instituições da administração pública, por razões múltiplas, não vamos agora especular, mas isso é uma grande riqueza que eles trazem já hoje, que trazem hoje ao panorama artístico em Portugal, e não só, são eles que internacionalizam os artistas, são eles que internacionalizam também, exatamente, de alguma forma os artistas estrangeiros em Portugal, e portanto nós devemos imenso nesse aspecto, e como há bocado dizia no início, era desejável que houvesse uma relação mais próxima entre os museus institucionais e as coleções privadas. Eu penso que era fundamental, sem dúvida, mais do que sem dúvida desejável, alguma, era fundamental. Que isso devia acontecer. É isso que me parece absolutamente fulcral, que estamos a caminho disso. E achas que estamos a caminhar para isso, ou que ainda estamos a caminhar para os Estados? Isso é muito relativo. Se compararmos com outros países, se compararmos com outras regiões, tudo isso. Mas se compararmos o que era em 1986, quando nasceu a coleção privada, o que era a cena artística em Portugal, no caso das artes visuais, e o que é hoje, não tem comparação rigorosamente nenhuma a isso. Enfim, aqui é uma questão de ser mais otimista, mais pessimista, ou mais cética, ou menos cética. Eu gostava aqui, que eu acho que é fundamental, independentemente dos colecionadores privados, porque são eles que fazem realmente, inclusivamente do mercado, não existem as coleções institucionais. Eu sei por mim, enquanto galerista, há uma pergunta que eu faço que eu acho que é fundamental e que realmente é por aí que não se criam, falam das crianças, pronto, tudo isso. Mas há um problema, há um afastamento. Nós temos aqui meia dúzia de pessoas na sala, que são as pessoas que se interessam realmente por arte contemporânea. Eu faço uma pergunta, qual é o museu em Portugal? Não existe. Isto é fundamental para se criarem novos públicos. Não há dinheiro, é sempre a história do costume, que não há vontade. Temos vários colecionadores aqui. Pode-se fazer um museu com as obras deles, porque sem haver, é fundamental que se vejam as coisas. Senão, só existe a obra hoje, não há passado.
Ninguém sabe quem é o Ângelo Sousa, ninguém sabe quem é o Lapa, ninguém sabe nada. Este é o ponto. Tenho aqui a Ângela Ferreira. Ângela Ferreira está aqui. Eu faço uma pergunta, é quantas pessoas conhecem a obra de Ângela Ferreira? Está ali o André Cepeda. Está ali uma exposição dele. Daqui a uns tempos, onde é que se vê o André Cepeda? Vê-se nas coleções privadas algumas pessoas e algumas obras. De resto, museu não existe. Mas foi a questão que colocámos pronto, a meio do debate, portanto, justamente. Portanto, o que eu acho fundamental, antes de tudo mais, é pensar como é que se faz o museu. Temos um museu em Elvas, sim. Temos uma coleção em São João da Madeira, a 30 km do Porto. Eu não vejo ninguém do Porto na coleção de cada vez que há uma exposição em São João da Madeira. Vão pessoas de Lisboa. Algumas pessoas de Lisboa. Eu acho que é fundamental, e era, devia de haver esta conversa, é um museu realmente que se diga que é museu em Lisboa e provavelmente no Porto, porque Serralves é um gueto, completamente gueto, e faz exposições de arte contemporânea, é um centro de exposições, não é um museu. E em Lisboa também não há. O Museu do Chiado não existe, é horrível, aquilo parece um velório. O CCB é a coleção do Berardo que vem cá os estrangeiros, querem ver o que é que os portugueses estão a fazer. Não existe, não há um sítio. E isto é absolutamente incrível. Em 2020, isto não, quer dizer, um país que se quer país, não ter um museu, acho absolutamente execrável. E eu acho que isto é fundamental. Isto é o que eu queria dizer. Eu acho que é uma questão muito pertinente. Só, eu também acho, eu Rita acho que vai é, responder. Não, vou responder, vou responder. Eu acho que é só, quer dizer, eu não gostaria que nós acabássemos com esta nota tão pessimista. Pronto. Oh, Cristina, pera, desculpe, é a sua opinião e nós, obviamente, respeitamos. E grande parte, eu acho que, obviamente, todos nós gostaríamos que as coisas fossem muito melhores e que houvesse muito mais museus e muito mais capacidade de expor. Eu acho que aí estamos todos de acordo. Eu só o que gostava é que, de facto, se vê aqui que há um entusiasmo tão grande por parte dos colecionadores, aqui, enfim, para esta minha homenagem aos três colecionadores particulares, há um entusiasmo tão grande na coleção e na partilha e na mostra, enfim, nós também, enfim, na FLAD também procuramos fazer e dar o nosso melhor e continuar o trabalho, só não gostava que acabássemos este debate nessa nota, enfim, mais pessimista. Eu percebo a sua preocupação, algumas delas, claro que tem que pensar nisso, obviamente, essa é uma questão fundamental. Algumas dessas ideias e dessas críticas, provavelmente, se calhar, alguns de nós aqui presentes partilhamos, compreendemos e partilhamos, mas, quer dizer, o que eu acho que se percebe aqui também é que a arte está muito viva, há um entusiasmo muito grande, todos eles falaram da vontade de continuar, e eu acho que é por aí que nós temos que ir, temos que continuar, claro. E depois há responsabilidades que têm que ser pedidas aos poderes públicos, que não somos nós aqui que representamos. Todos nós aqui representamos coleções privadas e, na melhor das nossas capacidades e das nossas responsabilidades, estamos a dar o nosso melhor e temos, acho que temos todos muito entusiasmo em continuar. Muito obrigada a todos. Isso, só para, eu penso, como disse o António, é verdade que a partir dos anos 80 há esta vitalidade enorme e eu queria também terminar com uma nota positiva, porque acho que temos uma vitalidade a nível das coleções privadas que estão a ser partilhadas com o público e o caminho faz-se caminhando e acho que estamos todos a avançar para algo que é muitíssimo importante. Eu agradeço-vos imenso que ainda por cima vieram fora de Lisboa num dia tão complicado, mas penso que isto é um mote para muitos debates muito interessantes e para se perceber que a arte continua a pulsar e que esperemos que vá pulsando cada vez mais e melhor, como disse a Rita, e muito obrigada a todos por terem vindo ao debate.